Hoje, um lindo espetáculo dos astros pôde ser conferido em várias regiões do Brasil, inclusive aqui em Bauru. O eclipse solar aconteceu no meio da tarde de forma parcial na nossa região. Mesmo assim, atraiu bastante gente para acompanhar essas lindas imagens. Os eclipses lunares também. Mas acontece que os dois acontecem aproximadamente em quantidades iguais. Só que existe um detalhe, no eclipse solar, acontece de... Ele é muito grande e a tecnologia do homem atualmente ainda é muito limitada. Então, nós conseguimos enxergar bem longe, conseguimos entender muitas das coisas que acontecem, mas certamente a gente não consegue entender tudo, nem ver tudo e nem explicar tudo aquilo que a gente vê. Eu sou apaixonada pelo céu, mas eu sinto e vejo pela correria do dia a dia que as pessoas não observam essa coisa maravilhosa que é a nossa natureza. Realmente, você já parou para pensar quando você está andando na rua, de repente naquela correria, se você aprecia as árvores, por exemplo, que tem por aí? Pois essa foi uma grande oportunidade, principalmente das crianças, né, que estão aprendendo na escola, enfim, sobre sistema solar, de ter a oportunidade aí, então, de ver o eclipse solar, que a gente foi honrado, né, cidades aqui do nosso Brasil e de alguns outros países que tiveram essa grande chance e um grande aprendizado para todo mundo, crianças e adultos também. Muito bacana.